Pessoal, vou resolver só a primeira. Aí o pessoal que de repente tiver cometido algum errinho ainda pode consertar e arriscar a segunda. Bom, para cada plano inclinado, represente as forças atuando nos blocos, assim como as componentes do peso. Determine a força normal e a aceleração em cada caso. Então, primeiro passo, faz a pontilhada paralela, faz a pontilhada perpendicular ao plano inclinado, desenha a força peso verticalmente para baixo, assim como as componentes, que é o Px e o Py. Nós sabemos que o ângulo está entre P e Py, e faltou só a força normal. Aí sim, a representação foi feita. Mas ele quer que calcule a força normal. Pelo próprio desenho, pessoal, dá para perceber que a normal é igual PY. Para calcular PY é o peso vezes com ângulo cosseno. E eu vou ter que calcular o peso. Então, peso igual a M vezes G. Peso igual a 30 vezes 10, peso igual a 300 newtons. Logo, PY é 300 vezes. Parabéns, 0,6. 6 vezes 3 vezes 6, 18. Com dois zeros e a vírgula. Resumindo, 180. Como a normal é igual ao PY e o PY deu 180 newtons, a normal é 180 newtons. E como ele quer a aceleração física, meu amor. Então eu vou fazer um física, meu amor. No lugar da resultante vai ser o Px, porque a normal e o Py se anulam. Então eu vou colocar o Px no lugar da força resultante. Vou ter que calcular. É peso vezes seno. O peso deu 300. E o seno de alfa é 0,8. 3 vezes 8. 24, com dois zeros e com a vírgula, 240. Força resultante é 240, a massa é 30, e eu vou calcular a aceleração. Está multiplicando, passa dividindo. Corta os zerinhos, 24 dividido por 3, 8. 8 metros por segundo ao quadrado. Essa era a questão. Vou dar mais um tempinho para a galera finalizar a letra B e tem a questão 2 sobre molas, sobre encomenda, para a galera exercitar também. Alguns minutinhos antes de acabar a aula, uns 5 minutinhos, eu corrijo essas duas. Qualquer dificuldade extra é só me chamar, galerinha. Vamos lá.